E o que está acontecendo, cidadão marajubense, você já ainda não percebeu, é uma jogada da situação. Por quê? A situação está aí com a gestão que se diz, o trabalho não parou, o trabalho continua. E, na verdade, o que a gente está vendo essa gestão fazer é uma reformazinha básica de uma estrada. Até hoje não precisa fazer, porque nada mais do que a obrigação, tem as máquinas ali. É uma reforma de uma escola, é obrigação, não está fazendo nada demais. E eu queria até que me apontasse os prefeitos da deputada.